Vamos fazer aqui um unboxing desse tweeter da Bomber. Aqui o pessoal gosta de um sonzinho aí de qualidade, para dar aquele aspecto de palco sonoro, né, que a gente fala. É esse aí, ó. A gente vai testar. Esse aqui eu comprei pro Mike. Ele é muito pequenininho, muito levinho. Aí. Esse que a gente vai pegar lá depois e vai fazer o teste. Se fica bom, se não fica. Especificações dele. Fechou? Então é isso aí. A gente vai colocar lá depois. Vamos instalar e ver se o som fica bom. Se fica um sonzinho de qualidade. Valeu! Nossa variante do Mike. A gente vai instalar o parzinho de tweeter da Bomber no carro dele. A gente já passou a fiação pra cá, ó. O tweeterzinho vai ficar aqui nos dois cantinhos aqui, ó. Um desse lado e um do lado de lá, que o Mike tá colocando. O intuito aqui, galera, é fazer um som de qualidade, né? Pra dar aquele palco sonoro. Você escuta a voz vindo de frente e a parte de agudo vem da caixa ali atrás. A parte de grave, né? E dá aquele palco sonoro. A gente vai fazer a ligação aqui e vai mostrar pra vocês como é que o som ficou. Aí pro pessoal, a gente ver se a gente consegue dar um ponto de vista melhor. Vou colocar a câmera ali no banco de trás para ter o áudio da câmera. E vou fazer com o áudio dessa outra câmera que eu tô aqui agora. Então, das duas vai dar para tirar um áudio aí um pouquinho mais real. A caixa tá aberta ali atrás, mãe? Não. Depois a gente vai abrir ali e vou mostrar para vocês a caixinha que tem lá atrás. O rádio que a gente está usando aqui é um DVDzinho da Pioneer. A qualidade dele é muito boa, muito fiel. E a gente só tirou o chicote ali. Tinha uma saída aqui sobrando, que é essa roxinha aqui. A gente vai fazer a ligação dos dois ligados em paralelo nela. E daqui a pouco eu volto aí e mostro pra vocês como é que ficou. I'll get him hot, show him what I got. I'll get him hot, show him what I got. Can we buy, I'll get him hot, show him what I got. Can we buy, no we can't read on my poker face. Aqui, pessoal, a gente vai filmar aqui agora a parte de trás. A caixinha aqui. São dois alto-falantes de 10, mas esse tweetinho de trás está desligado. E o módulozinho Tarampes que tá tocando essa caixa, né? O modo tá ali embaixo do banco.
phone quietly. Então, pessoal, é isso aí. Isso aqui foi um reviewzinho do Twitter da Bomber. Eu acho que pra quem busca um som de qualidade, né, Mike? É um sonzinho que atende bem. Não fica aquele som muito alto, ele destaca mais a parte de efeito da música, um prato da bateria, ele destaca mais, entendeu? E quando é uma música mais que puxa mais pra voz, ele também realça mais essa voz. Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado aí, se inscrevam no canal e acompanhem a gente aí. Se gostou, em breve a gente vai ter mais vídeos assim, mostrando essas modificações que a gente faz no carro aí. Tanto na parte de escapamento, de áudio, às vezes um banco, um volante a gente for trocar, a gente vai sempre atualizando aí. Não é isso aí, Mike? Isso aí. Fechou, valeu galera, até mais.